maldade? Damn. Como assim? Damn. O bagulho aqui vai lá pro México, ó. Mano, ele falou isso aqui, vai lá pro México. México. Feira tarde, já fumei um ligeiro com os covardes. Eu só confio em mim, mas ninguém cê me entende. Fala gíria bem, até papagaio aprende. Vagabundo assalta banco usando Gucci Versace. Civil dá o bote usando o caminhão da Light. Presente de grego, né? Cavalo de Troia. Nem tudo que brilha é relíquia nem joia. Não lembra aquela fita lá? Oh, fala aí, João. O bico veio aí, mó cara de ladrão. Como é que é, rapa? Calor do caralho. Sair, deixa eu fumar, passa a bola, arrumar. Meio confiado, né? É, eu percebi, pensei, ó só, que era truta seu homem. E diz que tinha um canal, e vende isso e aquilo. Quem é, quem tem M pra vender, quero um quilo. Um quilo de quê, Joe? Cê conhece quem? Sei lá, sei não, hein? Eu sou novo também. Irmão, quando ele falou um quilo, eu deixo, é o milho. A micha caiu, mas onde é que já se viu assim? Tá de pioiagem, não vai daqui ali, mó chavão nesses trajes. Choco luz escuro, bermuda e chinelo. Negão era polícia, irmão, mó castelo. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão. Spliff do Brasa, verdadeiro prensado da flor roxa. Eu tava ligando a cobrar. Acendo um baseado, quem tô tentando enganar. Eu sei que bem no fundo essas merdas não vão passar. Aproveita o tempo comigo porque eu não vou voltar. Apaguei todas as mensagens que eu tinha no celular. Eu mantenho assassinos comigo. Dois caras me arrancam, dois caras no meu centro. Vadia estrangeira querendo meu peito. Eu não preciso de empréstimo, vadia, eu sou rico. Atiram em você e depois no seu primo. Na loja da fila ela tirou meu cinto. Crack, cocaína, maconha, sabe, eu invisto. Minha loja tá vendendo enquanto eu tô ficando rico. Ele e o vagabundo falam o que você prefere. Uma bolsa da Prada, uma casa na neve. Sabe, ultimamente eu só tô pensando em lucrar. O meu filho vem aí, eu só tenho que trabalhar. Peguei algumas peças caras no site da eBay. Eles usam roupas falsas, todos eles são dublês. No meu telefone tem clientes querendo comprar. Eu não vou parar, eu não posso parar. Na quebrada com os maninhos que depois vão te roubar. Eu lembro que um ano atrás eu tava ligando a cobrar. Dele, porra. Volta.
é o destino que incentiva. Vou e sou vagueando nas estrelas que iluminam. A gente que mexe com o corpo e vale com a mente, que deixa a saudade girando no ar. Beleza que passa por perto da gente, que mexe com o corpo e vale com a mente, que deixa a saudade girando no ar. México com o Brasil. When she walks, she's like a samba that swings so cool and sways so gently that when she passes, each one she passes goes. Thank you.
trovador, maneira em core a luz da lua, toda a canção do seu amor. Quero ver essa dona caminhando pelos salões arrastando o seu vestido. Um pouco da cultura aí, ó, puxa.